Você já imaginou memorizar mais versículos em uma semana, mais do que você já fez em toda a sua vida? Apresento a você agora o revolucionário curso de memorização da Bíblia. Agora, a oportunidade está na sua frente. Clique agora no botão abaixo e garanta o seu curso de memorização da Bíblia completo e todos os seus bônus. Porque o que que acontece? O que eu quero te explicar é o seguinte: antes de lermos esse texto, deixa eu te mostrar uma coisinha. Põe para mim Apocalipse, capítulo 2, verso 11. Eu acho que é isso, a carta de João à igreja de Esmirna. Põe aí Apocalipse 2, 11. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz: ao que vencer, não receberá o dano. Bom, se existe uma segunda morte, é porque existe uma primeira morte. Põe para mim Gênesis capítulo 12, verso 1, uma conversa de Deus com Abrão. Ora, o Senhor disse a Abrão: sai da tua terra, da tua parentela, da casa do teu pai, para a terra que eu te mostrarei. Verso 2: far-te-ei uma grande nação, abençoar-te-ei, engrandecerei o teu nome, e tu serás uma. Põe o 3: abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da. Preste atenção: se há duas mortes, também há duas vidas, uma vida terrena e uma vida celestial, ok? A Bíblia diz lá em Apocalipse 2:11: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas: ao que vencer, não sofrerá o dano da segunda morte. A palavra morte tem uma conotação aqui de separação, ser separado, estar afastado. Quando acontece a primeira morte, é por quê? Porque o Espírito que Deus soprou no homem, Gênesis, né, capítulo 2, Deus fez o homem, soprou em suas narinas, e o homem se tornou uma alma vivente. O Espírito entra, estabelece a eletricidade que vai fazer todo o sistema cerebral, o coração, tudo funcionar, ok? Quando nós morremos, a primeira morte, por que é? Porque o Espírito de Deus, ou seja, aquilo que dá vida, aquilo que ele soprou, é inspirado novamente por ele, é removido, o corpo cai e está morto. Está aí a palavra morte: o espírito se separa do corpo e não há mais vida. Segunda morte é a segunda separação. Agora não é mais a separação do corpo, pois o corpo ficou sem o espírito, e o espírito, né, o corpo está lá agora separado, morto. Agora o assunto é alma, certo? A alma que pecar, esta morrerá. A palavra morte quer dizer separação, está separado de Deus. É importante entendermos que há duas vidas e duas mortes: uma vida terrena, uma vida celestial, uma morte física, uma morte espiritual. Quando Deus chama Abrão e conversa com ele no capítulo 12, não há nenhuma referência sobre vida espiritual. Você pode voltar para mim no verso 1, eu vou te mostrar. Verso 1. Deus. Não, não, não. Verso 1. Você botou o 5. Só voltar um pouquinho. 12, 1. Gênesis 12, verso 1. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai da tua terra, terra, físico. Sai da tua parentela, físico. Sai da casa de teu pai, físico. E vai para uma terra física, Nova Canaã, certo? Ele está saindo de Ur dos Caldeus nesse texto. Verso 2: far-te-ei uma grande nação, está falando de coisas terrenas,
abençoar-te-ei, engrandecerei o teu nome, tu serás uma bênção. Verso 3, abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, em ti serão benditas todas as famílias da. O papo aqui, a conversa aqui, não tem a ver com o celestial, tem a ver com o terreno, com o físico, com o material. Nós precisamos entender que a Bíblia traz consigo dois focos fortíssimos: vida eterna, prioridade, o preço de sangue pago por Cristo na cruz, para botar o meu nome e o seu no livro da vida. Isso é prioridade, isso é essencial, isso é inegociável. Mas, porém, quem tem isso não sofre o dano da segunda. Só que a Bíblia diz que tem a primeira, e a primeira morte não tem jeito, só se o arrebatamento vier antes. Para nós não passamos por ela. Mas a pergunta é: se esse texto me fala de coisas terrenas, bênçãos, engrandecerei o teu nome, te enriquecerei, você será conhecido entre as nações, tudo isso são bênçãos para essa vida, são realizações para essa vida. Deixa eu te explicar. Vida celestial é simples demais. É crer no Senhor Jesus Cristo e serás, porque é graça. Salvação é graça, e graça é dada àquele que não merece, pelo que ele faz, sim ou não? Sim ou não? Não. O ladrão da cruz fez tudo errado, mas como houve um tempo hábil de um encontro com o Salvador, ele recebe o direito à salvação, sim ou não? Mas morreu crucificado. Vida terrena ruim, vida celestial boa. Vamos para a parábola do rico e Lázaro. O rico teve vida terrena positiva ou negativa? E vida celestial? Negativa. O ladrão é o oposto: vida física negativa, vida celestial positiva. Então, todas as vezes que durante este ano próximo nós estivermos falando, eu preciso que a igreja, o projeto, aqueles que fazem parte do nosso contexto, esteja situado no que nós estamos falando. Distingua quando o assunto é poder, é Espírito Santo, é dom, é sobrenatural, transcende o entendimento. E você vai ouvir muito isso aqui, porque somos uma igreja pentecostal, mas seja hábil para entender quando estivermos falando de coisas materiais, humanas, físicas, responsabilidades que são suas. É importante entendermos isso, ok? É para isso que nós vamos caminhar, é para lá que nós vamos. Eu quero terminar o ano, pelo menos o ano de 2019, com cada um do projeto tendo no mínimo uma realização para contar do que aconteceu. Posso ouvir um amém? Amém. Então eu entendo, certo? Que o que eu vou falar aqui hoje tem a ver, ainda que Paulo esteja falando de um trabalho que não é vão no que diz respeito à salvação, eu quero fazer uma aplicação disso no mundo físico, de realizações. Por quê? Porque eu sei que isso é importante para nós e também para o reino. Ter gente que realiza coisas, que conquista coisas aqui nesta terra, é uma grande isca, certo? Eu aprendi algumas coisas nessa viagem que fiz, e uma delas era: por que é que Jesus multiplicava e oferecia comida aos seus ouvintes? Por que é?
Seu discípulo diz: Jesus, está ficando tarde, despede a multidão para que eles possam comer em casa. E Jesus faz um milagre da multiplicação, pegando os pãezinhos e os peixes. Qual era seu propósito com isso? Você sabe qual era? Quando Jesus voltasse àquele local de novo, seus discípulos saíssem para convidar as pessoas para ouvi-lo, elas saberiam que havia possibilidade de, além de ouvi-lo, comer alguma coisa. Ah, pastor, eu acho isso um absurdo. Talvez eu também ache, mas tem muita gente que precisa dessa motivação. Então, para você entender um pouquinho isso, volta para mim o texto de Filipenses, capítulo 2, verso 12, e nós vamos ver que podemos ter sonhos, projetos, maquetes, mas tudo isso nos impulsiona apenas ainda ao hipotético, ao abstrato. Mas Paulo diz algumas coisas que eu quero ver com vocês ali. De sorte que, meus amados, assim como sempre obedecestes, não só na minha presença, mas muito mais agora na minha ausência, assim também operai a vossa salvação com temor e tremor. Paulo fala três coisas preciosíssimas nesse primeiro versículo. Primeiro, ele fala de uma obediência. Mas, eu tenho que obedecer a quem, pastor? O senhor está falando que eu tenho que obedecer ao meu pai? O senhor está querendo dizer que eu tenho que obedecer a Deus? O senhor está querendo dizer que eu tenho que obedecer à igreja? Não, não. Eu estou falando de realização, e você vai precisar obedecer a sinalização e o compromisso para você alcançar o que você quer. Olhe bem, parece mais fácil, mas é muito mais difícil do que você pensa. Porque se você precisa obedecer ao seu pai e você não obedece, ele está ali para te chamar a atenção, para te posicionar, para te redirecionar. Se você está trabalhando e recebeu uma orientação de seu chefe, de seu superior, e você não cumpriu, ele está ali como um supervisor, como um gerente, para redirecionar você, uma perspectiva, e você não obedece o caminho, as ações, as atitudes para alcançar o que você deseja, quem vai te punir é o fracasso. É ele que vai te punir. Quando você deseja fazer alguma coisa, você precisa entender que há um nível de obediência que tem que ser prestado para aquilo. Há uma regra, há um hábito, uma maneira que eu vou ter que seguir. Mas quem é que vai me orientar? Eu mesmo. Pois eu sei onde eu quero chegar. Vamos supor, você trabalha, mas quer estudar depois do trabalho. Você já é adulto, mora sozinho, ganha seu dinheiro, paga as suas despesas, custeia tudo. Quem é que vai impulsionar você a estudar? Quem é que vai fazer você gastar seu tempo, estabelecer uma obediência? É você. O que Paulo está dizendo é o seguinte: sempre obedece na minha presença como na minha. Ou seja, o que Paulo está dizendo é: houve uma mudança mental desse povo, que eles não precisam mais da minha presença para obedecer. Estabeleceu-se uma disciplina.
Tem gente que não tem disciplina para guardar dinheiro. Tem gente que não tem disciplina para fazer nada. É totalmente indisciplina. Então, deixa eu te dar uma notícia que já pode ter acontecido com você, e eu não vou perguntar para não deixar você sem graça. Mas quando de nós já entramos janeiro com uma lista de coisas que não durou fevereiro? Você lembra disso? Pois é, querido. Você queria fazer tanta coisa. A senhora queria emagrecer. O senhor queria economizar 50 centavos por mês. Não economiza. O que Paulo está me falando é de uma disciplina, é de uma obediência. É isso que ele está dizendo. Ele está falando do trabalho dele. Eu peguei esse texto exatamente por isso, porque alguém que tinha uma realização e conseguiu concretizar, é isso que ele está fazendo. Ele está dizendo, né, eu tinha o propósito de fazer vocês obedecerem. Sim, eu fiz. De que forma? Na minha presença, como na minha ausência. Ele está falando de obediência e disciplina. O grande problema da maioria de nós é não termos disciplina para alcançarmos aquilo que quer. Você não precisa ter disciplina para tudo, senão você vai ser louco, enjoado. É ou não é? Quem quer ser disciplinado em tudo é chato. Ver um copo sujo, tem que lavar. Calma, meu filho, dá licença, deixa eu sujar mais alguma coisa que eu vou lá. Não, odeio copo sujo. Não, o litro de leite tem que estar na geladeira virado para fora. A toalha tem que estar dobrada com a letra para frente, não pode estar o contrário. Pô, tu é chato pra caramba, hein? Pelo amor de Deus. Não é disso que eu estou falando. Mas se você quer alcançar alguma coisa, você tem que ser disciplinado, porque senão você não vai até o fim. E deixa eu explicar uma coisa para você que é dura no final do ano. Sabe o que é? É você olhar para o seu amigo que te chamou no início de 2018 ou de 2017 para fazer um curso, que você olhou e falou assim: 2 anos? Isso vai levar uma eternidade? Eu não vou fazer, porque vai demorar. Os 2 anos passou igual um relâmpago. O seu amigo se formou e tu se ferrou. Começa com F, mas termina tragicamente. Ausência de disciplina. Você quer 2019, querido? É mó barato quando a gente fala isso. 2019! Caraca, é isso aí. O ano da realização. Vou arrebentar. Louvado seja Deus. Vou fazer tudo. Fazendo o quê? Fazendo o quê? Eu nunca fiz nada. Por que que agora que eu tenho que fazer? E eu terminei o ano de 2018 vivo? Ô, menino, isso é o suficiente para você? A gente tem que impulsionar você a sonhar. Agora, sonho, a gente vai falar muito disso em janeiro, é diferente de delírio. Delírio de febre. Você está quente. É. Você conhece alguém que delira? Delira. 2019 eu vou comprar uma Ferrari. É, ali na loja de 99 vende ela pequenininha, talvez seja a maquete do seu sonho. Para você, tá assim de gente delirando. Delírio não é sonho, porque delírio não traz consigo compromisso. Sonho não, sonho é compromisso. Sonho traz estresse. Tem gente que acha que estresse é ruim. Já te falaram que estresse é ruim? Sim ou não? Mas é só depender do final. 2 lutadores de MMA estão lá, soco na cara, dão uma pesada e arrebenta, e rasgou lá de cá, e o outro está lascado, a boca sangrando, e
toma soco na cara. Os dois, não teve nocaute. Acabou, é uma verdade. Vamos lá, por ponto. Os dois estão arrebentados. Aí o juiz diz assim: o Landital ganhou. Menino, converse com ele. Como é que você tá? Nossa, estou muito feliz. Sangrando o olho para fora, todo bagunçado. Era o sonho da minha vida. Você é louco? Você tá todo macho, todo arrebentado. E você tá todo estressado, seus músculos, você tá cansado, todo machucado, vai levar mais de 20 dias para começar a cicatrizar. Ele tá feliz, sim ou não? Mas ele apanhou. Foi desgastante, foi estressante. Mas ele... conversa com o que perdeu. Até as feridas dele é comprovado. Demora mais a cicatrizar que o outro. O que apanhou, ele quer sair para dar uma volta? Depois da luta? Não, ele está todo machu. Não está feio. Mas o que perdeu? O que perdeu? E o que ganhou? Ele está machucado? Sangrando, olho roxo? Ele quer ir para a rua? Dar uma volta? Mas todo mundo vai vê-lo daquele jeito? Mas vai saber que ele? E sair? Você quer sair dessa luta ileso? O Satanás é UFC puro. Tem gente que quer entrar numa luta e não quer se machu, não quer se fer. Querido, Paulo diz: eu carrego no meu corpo as marcas de que? Da luta, da batalha. Nós estamos aí para trabalhar, para apanhar também, meu filho. No final da luta a gente está aí feliz, feliz, rapaz. Nossa, uma dor desgraçada, mas estou feliz. Por quê? Porque aquele miserável do chifrudo do Satanás perdeu. E eu ganhei. Nós temos que entender isso, é uma batalha. Certo? É uma luta constante. Então é muito importante nós entendermos isso. Uma disciplina para enfrentar, certo? Para alcançar aquilo que nós quem é, meu filho? E moleza não vai ter, porque a função do diabo é roubar, matar e destruir, tentar impedir de nós alcançarmos a nossa vitória. Mas em Cristo nós somos mais do que vencer. E é isso aí, meu irmão, nós vamos partir para dentro.